Olá, meu nome é Virginia, você está no canal Gina Artesanato. Sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. É sua primeira vez aqui? Deixa eu te pedir uma coisinha, se inscreve aí, ative o sininho, assim você não perde um só vídeo. Nós postamos vídeos todos os dias. Deixa seu like, porque isso ajuda muito para o nosso crescimento. E não se esqueça de me seguir lá nas minhas redes sociais, que eu estarei por lá te aguardando. Pessoal, eu tô sumida daqui, né? Verdade, gente, então deixa eu me explicar a vocês. Gente, eu falo sempre pra vocês, né, que final de ano pra mim a demanda é muito grande, porque eu tô mexendo com casa, com decoração de casa, mas eu também estou mexendo com finalizações na escola, né, gente? É relatório de aluno, notinha, é atividade, então tô sempre mexendo com alguma coisa, é bem complicado. E ainda, para acabar de completar, eu adoeci. Não é que eu não concilio os trabalhos, eu consigo conciliar sim. Porém, a demanda foi bem maior este ano e eu ainda adoeci vários dias. Estou inclusive fazendo ainda tratamentos. Por isso que teve tanto atraso, né? Eu estou tantos dias sem postar um vídeo. E aí também eu tenho 2 dias refazendo outras coisas aqui da casa, que deu defeito, né, material de decoração mesmo. E aí, isso aí, gente, vai tomando todo o nosso tempo. Meu cachorrinho querendo aparecer aqui. Tudo isso vai tomando todo o tempo e acabou que não estava dando para deixar vídeo. Mas agora, né, eu vim deixar um vídeo assim super especial hoje, que é o vídeo da lareira, feita com caixa de papelão, gente. Com papel crepom, mas eu resolvi usar também outras coisas, como papel contact. Mas assim, é tudo super fácil, tudo bem tranquilo. Quero dizer a vocês que vocês vão pegar a estrutura pronta, porque eu já tinha uma lareira. E essa lareira foi antes de eu abrir o canal, né? Quando eu montei esta lareira. Aí depois que eu abri o canal, a lareira deu uma estragada no pé. Eu refiz aqui com vocês. Mas agora ela estragou muito, né? Os cachorros mexeram, tudo mais. Vocês vão ver, vou estar mostrando para vocês aqui antes da gente começar a mexer nele. Eu vou estar mostrando tudo para vocês. Se vocês tiverem dúvida, né? Porque como eu já falei, ela já é uma estrutura que já está pronta. Eu só vou refazer. Qualquer dúvida, podem arrasar nos comentários. Podem me chamar no Instagram, podem me chamar nas outras redes sociais que eu sempre deixo aqui o endereço. Com certeza eu vou estar ajudando vocês, vou estar tirando as dúvidas, certo? E eu espero que vocês façam também todas as peças, tá certo, gente? Tem muita gente aqui me dando feedback, dizendo que fez uma peça, que fez outra, e eu fico feliz com isso. Então, eu penso em breve estar trazendo o nome aqui, tá? Mensagenzinha das pessoas que fizeram as nossas peças aqui, as peças que eu trouxe aqui para vocês, tá certo, gente? Então, sem mais delongas agora, vamos direto ao vídeo. Roda a vinheta. Olha só, pessoal, o estado da minha lareira. Jesus, ó, rasgada. Eu já guardei para reformar mesmo. Pegou uma infiltração ali e simplesmente esculhambou nessa parte. Eu vou ter que cortar os 2 lados, ó, como tá bem infiltrada, né? Vou tirar todo esse papel, vou fazer de uma outra forma. Assim, eu quero assim tijolinhos, mas não será desse jeito. Vocês vão ver no decorrer do vídeo. Aqui eu não sei ainda se eu vou tirar esse EVA ou não. Aqui era outra coisa, ó. Aí da última vez que eu reformei, eu coloquei esse EVA. Ai, gente, desculpe o barulho, mas aqui é assim mesmo. Olha, tá? Então eu vou tirar, vocês estão vendo, né? Como que ela é. Aqui foi eu que fiz essa base, nessa altura. Ela é solta, né? Porque ela é colada, mas ela não tá colada agora, porque eu vou refazer ela todinha, né? Então eu já soltei logo aqui. A outra parte tá lá dentro. A outra parte tá bem conservada, mas já que eu vou ter que arrumar outra parte também. Tenho certeza que vai ficar bem legal, gente. Quer dizer, eu acho, né? A gente vai começar a reforma dessa lareira.
pessoal, o que é que vocês acharam da minha lareira, gente? Fiz de tudo para tentar mostrar um pouco mais agora desse fundo. Resolvi encerrar o vídeo aqui como eu iniciei na árvore. Mas infelizmente a ring light tá quebrada. Então tá virando para tudo que é lado. Eu não tô conseguindo deixar arrumadinho para que vocês possam ver. Eu coloquei numa posição legal, mas fica caindo. Aí dei uma escoradinha agora. Somente pra gente conversar aqui, para encerrar. Mas olha só o foguinho lá. Que coisa linda, gente. Não é lindo, não é maravilhoso? E dá a impressão que realmente tá pegando fogo, né? E não é. Então, como eu falei para vocês, né? Já tinha toda a estrutura montada. Isso aqui, essa parte, essa. Eu só refiz porque estava todo acabado. Como a base, a minha base já não prestava mais, então eu fiz outra. Fiz aqui junto com vocês. Isso aqui, papel contact, né? Ou papel de parede, não sei, como quiserem. E aqui é um festão dourado muito lindo. Que esse veio de fora esse ano. Eu pedi que minha filha fez uma viagem para Minas. Eu pedi que ela trouxesse algumas coisas de lá para mim. E ela escolheu. Assim, muito bom gosto, igual a mãe, né, gente? Amei mesmo. E aí tô usando ele aqui. Quem viu a outra lareira sabe que eu usava verde, esse ano eu dei uma mudada, né? Então já que eu mudei tudo, fiz um outro modelo. O outro era a outra lareira toda de papel, né? Eu coloquei, fiz com cartolinas dupla face, os bloquinhos, forrei todo com papel madeira, mas o papel madeira branco. E essa não, vocês viram, né, todo o passo a passo aí. Esse aqui eu nem lembrava que tinha umas imperfeições, por isso que ele não ficou todo certinho. Mas eu não quis jogar fora, né, gente? Não é bom a gente estar desperdiçando as coisas assim, jogando fora. Então eu utilizei a estrutura e assim, eu tô super amando. Gostaram dessa ideia? Gente, mais uma vez peço perdão a vocês por ter ficado tantos dias sem vídeo, mas além da minha demanda grande, eu tenho adoecido demais ultimamente, então eu não tenho dado conta de fazer os vídeos, certo? Mas me diga aí, gente, tô trazendo vídeos tardes, né? Já era pra ter trazido essas coisas e eu não tive tempo, mas vocês gostaram? Arrasa nos comentários aí pra mim, gente. Eu amo ler os comentários de vocês, certo? Tem uma moça que fez, eu não lembro o nome dela agora, mas ela me disse que fez e até me marcou e eu vou procurar pra ver, né, se eu tô lá marcada, se ela conseguiu me marcar realmente. Ela fez o boneco quebra-nozes. Mas no próximo vídeo eu deixo aqui o nome dela, deixo um beijão pra ela também, né? E pra vocês que estão vindo aqui, que estão me dando esse feedback legal. Gente, eu fico muito feliz quando eu vejo que vocês fazem uma peça que eu mostrei a vocês aqui, que eu orientei aqui no canal, certo? Então, muito obrigada. E agora, gente, eu gostaria de agradecer a todos que ficaram comigo até esse momento, você que vem todos os dias, deixa seu like, compartilha meus vídeos, muito obrigada. Quem tá chegando, seja bem-vindo, pessoal. Super beijo no coração de todos e até a próxima.